luta continua, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo! Diretamente dos estúdios do Runa Class, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba. Boa noite, Jundiaí. Boa noite, Itu. Boa noite, Votorantim! Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton! Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças, não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex! Boa noite, Milton! Boa noite, garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! DJ Alex, contato para festas 3222-9090, GP Som e Luz! Boa noite, mulher gata Aventura! Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha Aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Iau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Festa de final de ano Lago Azul Golf Club! E ainda 500 milhas de Interlagos São Paulo! E ainda Rally de Natal 2012 Trilha Brasil 4x4! Pessoal, vamos para os nossos comerciais! Não saiam daí! É rapidinho, Solta o som, DJ Alex! Meu garoto! Você pensou em moto? Venha conhecer uma Yamaha! São produtos atuais, modernos e que despertam o espírito urbano, estradeiro, aventureiro e de moto velocidade! A Yamaha Motor é uma empresa que transforma o sonho das pessoas por meio da sabedoria e paixão. A XT 1200Z Super Teneré é bicampeã e foi novamente eleita moto do ano pela revista Duas Rodas. A qualidade está sempre presente na fabricação de seus produtos. Desta forma, os produtos foram se destacando e conquistando prêmios importantes em 2011, nos principais segmentos como mérito ambiental, melhor negócio, melhor compra, moto do ano, moto de ouro, prêmio excelência de serviços ao cliente e a marca que mais emociona. Hoje tem um concessionário perto de você, em Sorocaba, Avenida General Carneiro, número 1533, Avenida São Paulo, número 1351 e Avenida Itabuvu, número 1250. Em Votorantim, Avenida Gisele Constantino, número 1238. Quando pensar em tecnologia, designer e segurança, faça como eu e amarra a moto. Vem! Única Telecom, agente autorizado Claro Empresas. Consulte-nos sem compromisso. Vamos analisar seu perfil de consumo e encontrar a melhor relação custo-benefício. Uma consultoria gratuita para sua empresa. Passe a ter a melhor internet móvel do mercado brasileiro, conforme a revista Exame. Conte com os mais competentes consultores do mercado. Única Telecom, o melhor e maior agente Claro do interior do estado de São Paulo. Endereço: Avenida Antônio Carlos Cometre, 510, Sala 7, Térreo, Edifício Dallas, Campolim, Sorocaba. Fone 3418-7617. TAB Telecom, assistência técnica Nextel, tablets e iPhones, toda a linha de aparelhos, acessórios e lançamentos. Endereço: Avenida Washington Luiz, 891, Campolim, Sorocaba. Fone 3327-1159. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Programa Milton Moto Aventura! São mais de 500 mil telespectadores nas quatro cidades, pessoal! Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, festa de final de ano, Lago Azul Golf Club! Vejam que linda matéria! Não é, garotinho? É você, mulher gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto!
festa de final de ano Lago Azul Golf Club, pessoal. Um momento muito especial. Estamos aqui com Durval Pedroso, vice-presidente técnico da Federação Paulista de Golfe. Durval, novamente seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Nada melhor do que você, né, Durval? Que participa aqui no Lago Azul há mais de 12 anos, né? Estar junto com a gente e falar um pouquinho desse momento tão especial que é essa confraternização entre caddies, entre funcionários aqui do Lago Azul. Ah, Milton, é um prazer muito grande estar de novo aí no programa de vocês. E estar aqui no Lago, nesse dia de festa, é muito bom. É um clube que congraça 80 meninos de caddies, são os carregadores, 29 funcionários e 140 sócios. Nos últimos 12 anos eu tive a oportunidade de participar dessa festa de final de ano. É um clube de golfe, e o golfe todo mundo acha que é um jogo só de milionários e que não, há uma discriminação. Aqui se prova o contrário. Esse torneio é esperado pelos meninos, pelos funcionários do clube, todo ano. E eles treinam e participam fortemente do torneio, e é um torneio por equipe, o que faz com que todos participem e todos contribuem. E você tem a oportunidade de jogar hoje, né? Então, pessoal, depois, né, Durval, depois de 4 meses aí treinando, né, hoje tive a oportunidade de entrar em campo e participar pela primeira vez jogando aqui nesse campo maravilhoso, né, conhecendo os 18 buracos do Lago Azul Golf Clube. Para os caddies, além de ser um ganha-pão, vir aqui trabalhar, carregar as bolsas para os sócios, é também uma oportunidade para muitos deles de praticar o esporte. E os maiores talentos brasileiros, quase todos, saíram da função de caddie. Todas as editorias dos últimos anos têm dado uma oportunidade para os funcionários e principalmente para os caddies treinarem e baterem a sua bolinha. E como talento não tem classe social, é uma grande oportunidade de a gente descobrir talentos. Essa festa é um motivo especial também de comemorar todo esse sucesso do Lago Azul nesse ano de 2012, né? Esse ano é tão cheio de eventos, tão ativo, né, como foi pro Lago Azul esse ano. Alegria total e prêmio para todo mundo, né? Tem prêmios para os 120 participantes. O sucesso do Lago Azul esse ano, que a nova diretoria conseguiu implantar, não seria o mesmo se não houvesse o trabalho árduo dos funcionários e também dos caddies. Porque um caddie não é só um carregador de taco. Um caddie é um orientador. É alguém que traz para o jogador um suporte que nem sempre ele tem. Então é uma festa bonita, todos os anos eles esperam e todos saem com prêmios. Isto é fantástico. Queria, Durval, que você aproveitasse esse momento e convidasse o pessoal para vir conhecer o golfe e vir conhecer esse paraíso maravilhoso aqui na região de Sorocaba, aqui na Serra da Serra. O Lago Azul é muito pertinho e é uma oportunidade, que é um campo que permite que não sócios venham praticar. Você pode tomar aula, pode treinar no Drive Range e pode depois de algum tempo entrar no campo. Durval, novamente, muito obrigado pelo carinho, pela atenção. Um bom Natal para você, feliz ano novo, tudo de bom e fica com Deus. Eu queria aproveitar a oportunidade para desejar para todas as famílias da região de Sorocaba um feliz Natal, um ano novo fantástico. E venham para o golfe, venham experimentar um pouquinho o golfe. Um abraço a todos. É isso aí, pessoal. Durval Pedroso, vice-presidente técnico da Federação Paulista de Golfe. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Durval, e a luta continua, pessoal. Hamilton Moto Aventura volta já já. Posto Puma, qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Sapico Motos, concessionária autorizada multimarca. Motos 0 km de todas as marcas e modelos. Valorizamos sua moto usada na troca. Aceitamos consignação. Vendemos sua moto pelo melhor preço possível. Venha conhecer nosso Motorcycle Bar e Boutique. Sapico Motos, há 7 anos fazendo amigos. Um novo conceito em loja de motocicletas. Visite-nos. Endereço: Avenida Gisele Constantino, 1598, Parque Bela Vista, Votorantim. Fone 3243-2324. O site sapicomotos.com.br. In the parks.
A sua loja de automação industrial é Indy Parts. Saiba por quê. Produtos eletroeletrônicos para automação, cilindros pneumáticos à pronta entrega, equipamentos pneumáticos para automação, montagens de painéis elétricos, o maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Dê mais emoção e alegria à sua festa! Hamilton Aventura, produtora de eventos sociais e empresariais. Foto, filmagem, som, DJs Aventura, carros antigos, buffet, telão, iluminação, tudo para a sua festa! Casamentos, batizados, bodas, aniversário infantil, festa de mutante, formaturas, congressos e seminários. Muita sensibilidade para eternizar momentos especiais de sua vida. Sucesso! Ligue já e faça seu orçamento sem compromisso. Fone 91513166. Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Pessoal, assista nossos programas também pela internet. Acesse nosso site hamiltonmotoaventura.com.br ou redeamigosdacultura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, 500 milhas de Interlagos, São Paulo! Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto!